Olá malta, bem-vindos a mais um vídeo aqui no Ups, sou colecionador de brinquedos. Neste vídeo vamos mostrar um saco azul de Felgueiras com coisas de Star Wars, como temos aí a rúbrica A Box of Star Wars, temos agora o saco azul de Felgueiras de Star Wars. Vamos ver então o que é que temos neste saco azul. E para a primeira peça, A primeira peça. temos isto. Temos um ETA 2 Actis Class Jedi Light Interceptor pilotado, ou melhor, esta é a versão do Return of do Revenge of the Sith, logo do início do filme, pilotado pelo Anakin Skywalker. Podemos ver aqui o R2-D2, o Arturito, O Arturito. como dizem na América Central. Arturito? É o Arturito. Arturito? Não way. Yeah, way. Ora bem, isto há várias versões. Pronto. A gente nem sabe qual é esta versão, mas temos uma suspeita que possa ser mesmo a primeira versão de 2005 da linha Hot. E que fizeram vários veículos, várias figuras, tem muita coisa. Depois desta da linha Hot, tem uma versão que é um Straight Repack na saga de 2006, e tem uma versão da TAC de 2007 que é um slight repaint. Prontos. E digamos que dessas informações é tudo. Houve várias houve vários caças destes. Tem a versão a do Obi-Wan também tem as, também tem, as, tem até tem mais versões. Tem uma versão que saiu na Vintage Collection de 2011, barra 12, e que também é um slight repaint porque acaba por ter as mesmas coisas que estes de 2000 e, que suponhamos que é de 2005. E como podem ver, ele traz aqui o R2-D2 que ao tirar dá para pôr o R2-D2 por inteiro, digamos assim. Estou certo ou estou errado? Que dá para pôr o R2-D2. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu só fui buscar aqui Os outros que a gente tem. o do Obi-Wan, O do Obi-Wan. que é Que é o que a aparece no cena início do filme. do filme. Com... Mas se calhar não cabe, não, por isso é que está cá isto. Pronto. Eu acho que não cabe, não. Já não me lembro, é tanta Aqui coisa. com o R4P17. Eu E também não tenho aqui nenhum droid agora para ver isso. aqui depois temos o outro do Anakin, que ele já usa quando vai para Mustafar. É, como já é Darth Vader. Yeah. Que depois este é transformado num, que também saiu Exatamente, que é em cinzento. cinzento Cinzento e e preto, preto. sim. Que é o primeiro que ele usa Com o outro já. já como Darth Vader Cyborg, não é? E sem este, sem o R2, obviamente. Leva um droide cinzento, que é tipo é o mesmo modelo que o R2, só que é cinzento. Agora esqueci-me o nome do droide. É a versão do droide. Mas este é o que vai para Mustafar. Mustafar, quando ele vai se despedir da Padmé. E também há um do Obi-Wan, que é azul e branco, Exato. que é quando ele vai O para tapau. o Tapau. Exatamente. Sim, porque a gente sabe que eles dão cabo destes dois. Este e o cinzento que o Alexandre mostrou aqui, do coisa, ficam lá na.
na dropship do Sim, do Grievous. Grievous. Pronto, isto é giro. Estas naves são giras porque faz aqui o efeito Do attack mode. do attack mode. Que já parece um TIE, se forem a ver. Porque são os precursores do TIE. É Estão a ver aqui a Cianar. fábrica. Tem aqui esta coisa que é como os do TIE. E tal e tal. Tem aqui isto que já parece os coisas de um TIE. É os painéis dos tais. E se forem a ver isto, parece o do. Qual é o que parece assim mais? Não é o do Darth Vader? O X-1. O X1, As asas do X-1 não são mais assim? o Pronto. primeiro dos Inquisitors. Ah, também. Primeiro é os Inquisitors, Sim. depois dos Inquisitors é que Pronto. veio. Quer dizer, já havia tais, mas o era do género era só o E Inquisitor. pronto. E aqui está um magnífico. É, ele aqui, este, por acaso, falta-lhe dois mísseis, mas nada que a gente não consiga, porque aqueles. Temos ali. Temos ali aqueles dois que têm mísseis, portanto, os mísseis. Traz lá um só para perceber se o que é, onde é o. Ou seja, eles são basicamente iguais em São todos todos. iguais. Ele é colocado aqui. E E depois dispara aqui atrás. tem esta coisa aqui. E. Dispara-se assim. Pronto. Ele está aqui um bocadinho torto. Não sei, isto é de calor. Ou outro. Mas de resto, mesmo para a altura, e como eu digo, mesmo se este é o. Eu penso, não tenho a certeza, mas penso que seja mesmo o do Hot 2005. Está com uma pintura muito fixe, um weathering muito bacana. Por baixo não tanto, mas nota-se aqui as coisas. O Arthur já caiu porque está a partir ali de lado o encaixe. Mas pronto, abriste aqui Não, abri o cockpit. o cockpit também não é nada em especial porque estes eram comandados comandos eram na lateral. Acho que muita gente que até conhece. Alguns colecionadores têm estas naves porque saiu uma grande linha de. Mas isto foi uma oportunidade que apareceu e como nos faltava este do que são que é, prontos, é o mais onde aparece mais tem mais screen time é Exato. este e o cinzento do Obi-Wan. O Exatamente. verde é o que ele vai para o Utapau e o do Obi-Wan. Não, o verde é o que ele vai para Mustafar, o do E o azul Anakin, é o que ele e vai o para o azul é o Utapau. que vai para o Utapau. O Utapau, portanto, Também o perde. não tem muito pouco tempo de screening. Não. Os que têm mais tempo de screening é este. Também o perde, pois. O Obi-Wan, sim. O verde é que. Não. Ora, a seguir. Aproximando-me, a seguir, o que estamos aqui, temos o Worm Frita. O senador Que Orne Frita. falta-lhe O droid recorder. o Droid Recorder, que a gente temos aí o Droid Recorder E o do Palpatine. Palpatine, do Senator ainda, Senator Senator Palpatine. Palpatine, Senator Palpatine. Mas aqui temos a Padmé Peasant. Peasant Disguise do Disguise, Attack of the Clones. exato. O que é que aconteceu aqui? Isto é só histórias. Castle Este saco Parts. azul de felgueiras é só histórias. Ela está muito fixe, do que a gente pode observar aqui, porque ela faz pandan com o Anakin Peasant e tem detalhes espetaculares aqui no vestido. Esta coisinha sai, esta não, mas faltam aqui duas coisas. Uma que não faz tanta falta como
bandolete que falta aqui. Ou seja, ela não veio, eu quando a comprei, não reparei. Aliás, isso foi num leilão. Eu não reparei que ela não tinha a bandolete. Não reparei. Não reparei. Não me lembrei também. Não, já não estava visualmente. Não estava a lembrar que ela tinha, que ela tem uma bandolete dourada. Assim aqui. Neste espacinho aqui. E tem também um blaster, mas o blaster nem aparece no filme. Pronto, Não se vê. era isso que tu esqueceste de dizer, que essa era a peça que não te interessava assim tanto. Exato, é a peça que não nos interessa, não nos interessava, não nos interessa assim tanto. Interessa mesmo é a bandolete, A salva de a prata salva de prata. para pôr na cabeça. É. É, pronto, Deixa-me cá e mostrar aqui o pormenor sim, podes mostrar. da E a gente nossa agora vamos ver como é que vamos fazer para arranjar a salva de prata. a sala de prata. Pronto. Esta figura é de ressalvar, Isso é esta vintage. figura, sim, é da Vintage Collection, mas é do cacete para arranjar. É muito complicada. Está complicadíssimo. Por isso é que quer dizer, não fico assim tão chateado, ou tão aborrecido por não ter a bandolete, não ter vindo com a bandolete, mas Mas pronto. é o que há de se arranjar uma solução. Mas podem ver aqui o design da fatiota. A gente sempre pensou quando fez o ano passado 20 anos do Attack of the Clones, eles lançaram fizeram um repack do Anakin Um repaint com fotorrealismo, com com. fotorrealismo e sempre pensávamos que eles iam sair com Relançar esta também, lançar esta também, mas mas não aconteceu. até agora E mais mais temos aqui uma figura que é um marreta. uma marreta. Até tem uma música só dele. Exato. Toda a gente conhece. Manamana. que Tu-tu-tu-tu-tu. que eu Manamana. penso que este é o do Do pack ou single card? Eu acho que é o do pack. E daí não sei. Porque o do pack tem o Salacious e tem mais uns skulls, ok. E o single card. É só ele mais isto. Possivelmente. Eu não reparei quando. Mas Este é o Amanaman. a. Está a gravar, Está a continua. gravar? Tá. A A bateria. bateria. Mas Está-se a queixar. também só há duas versões, que é a versão de Power of the Force e, se não me engano, E depois estás a vintage mesmo. a da Vintage. Vintage, não é da vintage, é vintage, vintage. O original. OTC? Não. Não, não. O original mesmo. Da Kenner. Ah, o da Kenner. Sim, tem o da Kenner, tem o da Power of the Force e tem, acho que é Saga, que aparece o. Vou mostrar aqui o Manamana. O Amanama. E há o outro O também. outro é o Anamin. O Anamin. Que já é das comics. Não, e então, tivemos aqui a confirmar e realmente só há duas figuras destas, uma é de 85 e esta que é de um pack que saiu em 2001 e no qual veio Salacious. o Salacious Chrome também, e um skeleton que não está aqui, mas que também não interfere.
Este saco azul, como disse, saco azul. Saco azul. Este saco azul traz coisas muito incompletas. Acho que esta é a única que está completa. Que é a Swoop Bike da Enfys Nest. Que traria a Enfys Nest 5POA. 5POA, mas Eu comprei isso só assim porque já temos aqui a Vintage Enfys Nest. Vintage Enfys Nest que até poderia ter poderia ter dado para tirar o capacete que a atriz até ela depois já vem no okay. Willow. No Willow. Não, ela tirou o capacete numa coisa. Sim. Mas pronto, esta figura também dá para meter aqui. Só que como a gente ainda não tinha posto, tá? Esta figura, como tem aqui as. As cenas de prancha. As pernas Tem que ganhar a posição. tenho que ganhar aqui a posição das pernas. Ou então fica só assim. É, fica só assim para já. Mas é um mix, é. Também não há outra Superbike dela, é essa que foi que saiu. Exatamente. No pack do 5POA do Falando, solo claro, de 3,35. nem 3,35. A gente teve a oportunidade de ver há uns anos atrás quando saiu, inclusive o menino Carlinhos comprou. Não foi o Carlos? Não foi o Carlos que comprou. Foi Olha, Carlos, desculpa. o Krillin. Foi o Krillin? Foi o Ah, Krillin. foi o Krillin que comprou. Então pronto, eu pensava que tinha sido o Carlos que tinha comprado. Não. E pronto. Que era de 6. A que a Seis. gente que estava lá era de 6. Isto vem também ao encontro da bike da Ray que eu comprei. Sem a Ray 5POA. Sem a Ou não, 5POA. por acaso tinha a Ray. Ou não? Não, não tinha, não. Não, não tenho, não tenho. Mas esta bike, se notarem, é um modelo de bike que aparece na série do Boba. Com lá os coisas. Coisas. Os Tuscans? Não, os Tuscans, o Gang. O gangue. Agora esqueci-me da raça daqueles. Sim, dos cães. Dos cães. Não, mas aquela cena do Bob a ensinar. Eles a acelerar e trabalhar. Mas Está giro. prontos. E pronto. Neste saco azul Foste. tem aqui coisas incompletas, mas que Foi um saco azul engraçado. foi engraçado. Foi a primeira vez que fizemos um saco azul. Espero que o próximo saco azul tenha as coisas mais completas. Exato. Mas prontos. É isso aí. Vamos fazer por isso. Bem, malta, já sabem, espero que tenham gostado do saco azul. Botem aí uns likes. Subscrevam-se se ainda não subscreveram. Cliquem no sininho para novos vídeos. E nós havemos de voltar com mais coisas para vocês. Até à próxima, malta.